Estados Unidos. População brasileira é. Essa é a população total. Mas que dá reflexo. PMA de lá. PMA Massachusetts. Aí a maior concentração está aqui na Flórida. Depois vem aqui New Jersey, New Hampshire. Depois vem pra cá, ó, Califórnia. Nossa, aqui não tem nenhum. Não. Califórnia. Pera aí, eu tô vendo. Depois. Não tem nenhum lá. Isso, vai mostrando tudo.